Fala, galera da Joinville Games! Aqui quem fala é o Jean e não, você não leu errado, eu não fiquei louco, não, é isso mesmo que você leu. Nós teremos um Souls-like, um jogo estilo Dark Souls, estilo Bloodborne, inspirado na história do Pinóquio. É loucura, mas é isso que a gente tá vendo agora. É o trailer e eles falam várias coisas épicas e... que dark nesse trailer. E, cara, eu tô embasbacado. Tá bonito. Tudo bem que é CG, né? Não é nada disso aí, é gameplay, né? Então a gente tem como saber como será o jogo. Mas a ambientação tá legal. Tá uma pegada mais Bloodborne do que Dark Souls, né? Tá um negócio mais na era vitoriana, assim, né? Na Europa. É... né? Pode ver aí, ó. Muito Bloodborne esse personagem aí. Perdendo a cartola. O ratinho saindo da boca, né? É... então parece que vai ser nesse tema, assim, né, cara? Como já é o Pinóquio normal já é mais ou menos nessa era aí. E eu loucura, esse aí é o Gepetto, pelo que a gente pode perceber. E, cara, eu não sei o que falar. Eu gosto, porque eu gosto de Souls-like. Eu gosto de jogar esses jogos. A maioria que foram feitos desse tipo são bem feitos. São divertidos de se jogar. Mas a maior loucura pra mim é Pinóquio, né? Pinóquio pra mim, eu lembro o Pinóquio da Disney, lá que tem o Grilo Falante, a Fada Madrinha. E aí, olha isso. Loucura, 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 como diria Luciano Huck. E, mano, não sei mais o que dizer além disso. Estou empolgado, porque eu gosto do Pinóquio. É um desenho que eu tenho afeição. Eu assisti muitas vezes, eu tinha uma VHS do Pinóquio, quando eu era menor e quando eu era pequeno, né? E eu assisti várias e várias vezes, assisti o filme de cor quase. Só que, mano, sei lá, mano, que ideia louca do caramba. Eu sei que, tipo, o Pinóquio é uma lenda, né? Um negócio bem antigo, é antes da Disney e tal. Uma história bem clássica, né? E é diferente, é mais dark e tal, os contos originais, né, igual os eram... Eu não sei se o Pinóquio, não sei de quem que é, mas é tipo os contos dos irmãos Grimm, né, que depois virou lá João e Maria e tal, que ficou tudo meio romantizado depois, né, e que nas histórias reais eram histórias meio dark, assim, né, e agora a gente vai fazer... E olha o Pinóquio! O Pinóquio, o que me parece, tá, não me parece que ele construiu ele, mas parece que ele é uma criança... E ele, tipo, morreu e o pai dele ressuscitou ele com um pedaço de robô. É isso que parece, o nome do jogo é esse aí, Lies of P, as mentiras do P. E sei lá, será que o jogo vai ser falado inteiro na língua do P? Não sei, mas é loucura, é isso aí. Deixe nos comentários o que você achou, olha que maluquice. E também não esqueça de deixar aquele joinha maroto, seguir as nossas redes sociais, se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar os outros vídeos. Beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo. E também... loucura, loucura, loucura.